nosso Cupim viverá. Nosso Cupim viverá. Comércio. O comércio e o fornecimento de materiais entre empresas da mesma área são fundamentais para fomentar a economia local. Os benefícios são inúmeros e todos da localidade saem ganhando, especialmente a população. Da comunidade Coop Sul-Americana, diretamente do projeto Arte e Cultura na Comunidade, eu sou o professor Leonardo Barros, orientador social. Nosso tema norteador, desenvolvido para o mês de novembro, será Quem sou eu na minha comunidade? Entendendo a territorialidade. E o assunto do dia, dando seguimento ao nosso terceiro encontro do mês de novembro, dentro da orientação social, é comércios, pequenos empreendimentos e economia. Como esses fatores podem mudar a realidade do seu bairro? Segunda-feira, dia 16 de novembro de 2020. Comércio local. Essa é uma prática importante de ser adotada, especialmente nas cidades pequenas, onde tudo é mais próximo e qualquer atitude tem influência grande no contexto geral. A colaboração é fundamental para o desenvolvimento dessas localidades. O comércio local tem extrema importância na geração de emprego para a população. Essas oportunidades podem surgir em diferentes segmentos, desde que realmente haja empresas dispostas a contratar e que estejam precisando de mão de obra. Ao comprar no comércio local, promovemos o desenvolvimento do município, contribuindo para o aumento de novos postos de trabalho, recolhendo impostos municipais e gerando mais investimentos em diversas áreas. Assim como os empreendedores que acreditaram e continuam acreditando no potencial de nossa cidade, nós devemos fazer a nossa parte e ter consciência de que o consumo em nossa região só nos traz benefícios, pois estamos investindo na valorização dos nossos bens. Isso é um ciclo. As opções são diversas e vale a pena darmos prioridade ao comércio local quando falamos em preço. É necessário também rever os gastos com viagem e frete. Além disso, o pós-venda é bem mais acessível quando compramos em nossa cidade. Como consumidores, podemos ajudar também sendo exigentes. Ao pesquisar melhores preços, opções e ouvir sugestões, nós estimulamos a competitividade entre as empresas locais, que a partir disto irão buscar soluções para se destacar no mercado e priorizar a qualidade de seus produtos, serviços, preços e principalmente atendimento. O consumidor consciente saberá analisar todas as vertentes que influenciam no preço final e julgar se o produto ofertado é condizente com a realidade econômica. Lembrando que, muitas vezes, o barato pode ser caro e, em diversas situações, estar mascarado com procedência duvidosa e não oferecer garantias. Por isso, ao investigar mais sobre o produto, você também pode ajudar a diminuir a indústria do crime. Sempre peça a nota fiscal. O empresário, por sua vez, precisa estar aberto para as necessidades de seus clientes e sensibilizado sobre a importância dos consumidores. É como se fosse uma relação de troca entre consumidores e comércio. Os consumidores devem mostrar suas expectativas, enquanto o comércio, a partir delas, tem que oferecer as melhores opções de acordo com cada necessidade. Porém, fica a certeza de que comprar no comércio local ajuda no desenvolvimento econômico da nossa cidade e, por sua vez, na melhoria da nossa qualidade de vida. Compre no comércio local. Valorize a sua cidade. A atividade dessa semana é uma atividade bem diferente, porque estará ligado diretamente com um dos eventos mais importantes em sociedade, que é a votação.
Orientações do que fazer na atividade de hoje. Descrever quais são os principais comércios, empreendimentos, serviços e empresas do seu bairro. Nome e descrição. No encontro de hoje, aprendemos o quão importante é ajudar o comércio local. Por isso, hoje vamos ajudar todos esses comerciantes. Escolha um local onde o atendimento e os serviços são bons, onde a população local é empregada dentro das leis trabalhistas. Tire fotos, identifique a fachada, verifique qual tipo de trabalho eles prestam ou o que eles vendem no local. Vamos divulgar aqui no grupo do WhatsApp e também no Facebook da comunidade Coop Sul-Americana, fazendo assim a cidade e os comerciantes prosperarem com seus negócios. Por exemplo, essa daí é a pastelaria Altas Horas. É a pastelaria lá na Coab 5. Ela emprega em média 6 pessoas. O atendimento dela é super exclusivo, porque começa a partir das 7 horas da noite e acaba por umas 3 horas da manhã. Às vezes, durante esse período, você pode estar com fome. Basta ligar no número que está aí, ó, 982-26-8620 ou 94909-0367. Eles fazem entrega de qualquer lanche, pastel ou bebida em qualquer parte de Carapicuíba. Bom, pessoal, o encontro com orientação social acaba por aqui. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Deus abençoe a todos, tenham um excelente dia e até nosso próximo encontro. Nosso corpo em viverá, nosso corpo em viverá.